E a Covid-19 já mata mais do que a pneumonia no Vale do Paraíba. Enquanto, segundo o DataSUS, em média, morrem de pneumonia cerca de 100 pessoas na região, até ontem, o coronavírus já fez 101 vítimas, segundo informações das prefeituras. Só na última semana, 34 pessoas perderam a vida. E os números não param de crescer. De sexta a domingo, por exemplo, foram 20 mortes confirmadas na região. No total, o Vale do Paraíba tem 194 mortes. O número de pessoas que contraíram coronavírus se aproxima dos 5 mil. Cerca de 3 mil já se recuperaram. E talvez a explicação para esse aumento de casos de morte esteja no desrespeito ao distanciamento social. A gente vai ver agora imagens que mostram bem isso e foram deste final de semana. Em Monteiro Lobato, veja quantas motos e também pessoas nesse ponto da cidade, geralmente sem máscaras. As fotos foram enviadas pela própria prefeita, Daniela de Cássia. Em Guaratinguetá, a Polícia Militar precisou dispersar uma aglomeração no bairro Santa Rita. Veja só quanta gente, centenas de jovens reunidos num terreno e ali nas proximidades, tudo para empinar pipa e todo mundo sem máscara, né? Em Taubaté, olha a situação da Estrada do Pinhão no fim da tarde de ontem. Muita gente caminhando, paradas, curtindo o visual, que é belíssimo ali da Estrada do Pinhão, né? Pôr do sol, paisagem bonita, mas não pode descuidar da saúde, muito pouca gente estava de máscara. Para tentar conter aglomerações, teve até força-tarefa da Operação Sossego de Taubaté. Eu vou saber detalhes ao vivo por Skype com o diretor de segurança do município, o Marcos Querido, que nos atende em home office, está na casa dele, gentilmente nos atende aqui no Band Cidade. Marcos, boa tarde. Infelizmente, a gente viu muita gente ali na Estrada do Pinhão, que é um lugar belíssimo, o pôr do sol é lindo, mas o pessoal sem se cuidar. Como é que foi esse primeiro final de semana de trabalho de vocês, de atuação? O balanço é positivo, é um trabalho de conscientização? O que, que dá para o senhor falar? Boa tarde. Boa tarde. Nicolini, eu acho que o balanço positivo seria se nós não tivéssemos encontrado com ninguém na rua, né? Se todo mundo estivesse em casa, respeitando os decretos e as ordens governamentais de distanciamento social, obedecendo aquilo que preza a boa saúde pública. Mas não é o que aconteceu. Como você bem mostrou as imagens aí, fez o comentário, a Estrada do Pinhão, onde tem um mirante, que ainda não está pronto, a prefeitura ainda não conseguiu, não chegou ao ponto de terminar aquele mirante. Ainda existem obras que têm a necessidade de ser feita naquele local para que a população, inclusive, possa ser recebida com segurança. Porém, a população vai não só ao mirante, como em outros locais, para poder passear e se divertir como se nada tivesse acontecendo. E a Operação Sossego? Pegou muita gente que estava descumprindo as leis? O que, que vocês fizeram? Qual o balanço? Olha, a Operação Sossego teve início no sábado, às 14 horas. Nós tivemos a necessidade de executar essa operação porque a gente percebeu uma mudança no comportamento da população. Não só em locais bonitos, como o Mirante, muitas pessoas da população têm organizado festas na zona rural e levado, então, até a zona rural uma perturbação que não era comum de se acontecer aos finais de semana. Pelo menos não na quantidade de festas que vem acontecendo. Então, partindo deste princípio, nós elaboramos a Operação Sossego, que visitou vários pontos da cidade, esses pontos que foram adquiridos através das ligações telefônicas da população no telefone 153, um telefone gratuito, vale ressaltar. E nós fizemos, então, no sábado e no domingo. Ao todo, foram aplicados mais de 70 multas de trânsito, porque os veículos, além das pessoas estarem no local, elas param o veículo de forma irregular. Nós fizemos em vários pontos da cidade várias fiscalizações, ao todo mais de 25 estabelecimentos comerciais foram fiscalizados, mais de 15 autuações foram feitas, além de dispersar as pessoas, assim como foi feito na estrada do Pinhão. Nós também fizemos ali no conjunto Antares, onde também existe uma aglomeração de pessoas empinando pipa, e também fizemos numa praça no bairro do Jardim Olímpia. Rapidamente, Marcos, esse trabalho vai continuar todo final de semana a partir de agora?
Esse trabalho deve ter essa continuidade até que cessem ou os excessos praticados pelas pessoas ou a gente chegue ao final dessa pandemia. Marcos Querido, diretor de segurança de Taubaté, obrigado pelas explicações, boa sorte e até uma próxima oportunidade. Uma boa tarde e até mais. Muito obrigado. Vamos agora ao vivo com imagens da rodovia Presidente Dutra, trecho de Aparecida a 27 graus e tempo bom, nada de chuva essa semana, hein? 1h06, mais um intervalo, eu volto já. Thank you.